Oi, gente. Hoje eu vim fazer a colheita do amendoim, que são 90 dias para estar coletando, pelo que eu pesquisei. Como eu não sou agricultora e não entendo nada disso, eu vou me arriscar a fazer isso agora, né? Aí eu vou coletar certinho aqui para vocês e vou mostrar como que tá, né? O resultado, se tá bom, se não tá. Vou fazer do jeito que eu vi nas minhas pesquisas. Pelo que eu aprendi, se a gente pegar aqui e vamos puxar. Ai, meu Deus. Será que deu bom? Eu tô com dó de arrebentar eles. Acho que deu pouco. Não tem mais lá no fundo. E eu molhei a terra. Não sei se era certo molhar. Eu acho que não, hein, gente. Deu bem pouquinho amendoim, pelo visto aqui. Mas, como foi a primeira vez que eu fiz, eu achei melhor já tirar logo. Ai, tem minhoquinhas aqui. Espero que sejam minhoquinhas. Aí eu vou lavar eles. Mas eu acho que eles estão ficando bonitos agora. Será que é 90 dias mesmo que tem que tirar? Bom, gente, aqui no meu eu aprendi. Não sei, deu bem pouquinho, tá vendo? Tem a continuação dele aqui, ó, que conforme vai encostando na terra, vai criando mais amendoim. E depois eu tenho que passar a mão aqui e tem que ir tirando, porque às vezes fica amendoim preso embaixo, que eu vi lá também, assim. Ó, tem umas raízes aqui, pode ser que tenha amendoim lá embaixo. Mas eu vou lavar esses daqui, vou ver como que ficou e vou tentar plantar de novo para ver o que que dá para fazer. Gente, eu vou aproveitar e mostrar aqui para vocês também meus tomates. Que estão nascendo, que estão ficando maduros. Olha, tem uma praga, eu tenho que tratar essa praga. Eu vou ter que ver como que funciona isso daqui, né? Sei que não pode ficar encostando, né? Mas eu já coletei alguns tomates que ficaram maduros. Aí tem esse daqui, tem aqui que tá dando mais flores para nascer. Olha minha pimenteira, que belezinha. Gente, pimenteira não dá trabalho. Eu queria que os meus pimentões fossem assim. Não dá trabalho. Cresce que nem não sei o quê. Aí aproveita para mostrar minha beterraba. E, gente, eu replantei. Aqueles que estavam bem miudinhos, eu falei, eu vou replantar de novo, ó. Aqueles dali, ó. Não sei se vocês conseguem ver, penduradinho. Eu falei, eu vou replantar com raiz e tudo, porque eu não vou perder esse aqui, não. Vamos ver se dá certo. Né? Eu tirei só o essencial que deu. Ó. Aí eu vou lavar, deixar secar, que tem que deixar secar, para depois a gente consumir, para ver se tá bonzinho, né? Que belezinha. E outra coisa, gente, que eu tô muito triste. Tô me sentindo a pior burra do mundo. Não sei o que eu tô fazendo de errado. São as minhas melancias. Eu acho que o sol tá matando elas aqui. O sol é muito forte. Tá vendo que tá torrado, não é fungos. Eu peguei elas cuidadosamente para não contaminar e coloquei em cima da terra. E eu vou ver se eu consigo tampar aqui. Porque o sol aqui onde a gente mora é muito forte. E eu tô com medo de matar as melancias, porque assim eu já perdi umas três melancias que estavam assim, ó. E de repente ficou preta. E tem um amigo nosso, o Manu, que falou pro meu marido, viu meu vídeo, falou, viu, fale pra ela não ficar tocando, porque mata as melancias. Então eu evitei tocar o máximo que eu pude. Peguei na rama e trouxe a rama até aqui. Pra que, sei lá. Então, assim, gente, tô me sentindo péssima. Eu fiquei muito mal quando vi minhas melancias desse jeito. Eu venho todo dia, sabe? Só que eu fiquei uns 2 dias sem vir, porque tava chovendo, fazendo sol. Aí quando chove, a terra ainda tá úmida, você não precisa aguar a planta, né? E quando eu vim, tinha muito mais do que eu esperava do que eu deixei. Assim. Só que o sol, quando tá vindo aquele sol maçante, sabe? E tá torrando tudo. Eu vou tentar cobrir aqui o local. Espero que dê certo, com vontade de chorar. Não sei mais o que fazer. Quem souber me dê uma dica. Eu tô pesquisando tudo quanto é tipo de vídeo, informação na internet, pra tá fazendo essa coleta da melancia orgânica. Mas eu tô ficando muito triste, porque não tá dando muito bom, não. Aí, se alguém souber, quiser me dar uma dica, eu aceito, tá bom, gente? Vou mostrar pra vocês agora o meu morangueiro. O morangueiro tá crescendo, do nada, assim, tchuf, vou crescer. Ó, tem umas telhas ali, gente, não repara não, tá? Que é uns negócios que meu marido usou pra cobrir uns sacos de cimento. Olha, ele tava bem pequenininho.
Quem já viu meus vídeos vê, lembra que eles eram pequenininhos. Até ontem ainda tinha morango aqui, foi colhido. Ele dá tipo 3, 4 morangos. Aí depois dá mais 4, 5 morangos. Depois mais 3 morangos. Aí vai dando assim, aleatoriamente. E esse aqui já tem dono. Eu vou levar para minha sobrinha de presente. Olha as folhinhas ali que vão se abrir ainda. Sei que ele está crescendo. Eu queria que ele desse estolão antes de eu ver minha sobrinha. Porque daí ele dando os estolão, eu consigo plantar, né, uma muda para mim. Mas não tem problema não. Qualquer coisa eu arrumo outra muda. Bom, gente, é isso. Ah, é uma coisa que eu vou mostrar. Não sei se vocês lembram, eu tentei plantar pitaia, só que não sei. O pouco sol que pega aqui matou a pitaia. E tinha várias, tipo, 4 mudinhas que tinha nascido, mas matou elas. E eu fiz uma composteira dentro do saco plástico. Eu vou mostrar pra vocês. Estava aqui dentro, gente. Dentro do saco plástico. A terra com os restos orgânicos. E aí todo dia eu fechava o saco, depois eu abria, vinha, mexia. E hoje eu decidi usar, que já tava aqui no ponto. Só que quando eu abri o saco, olha o que eu encontrei dentro dos meus restos orgânicos. Pra quem não sabe, esse aqui é uma mudinha de pitaia, gente. Vou tentar não matá-la, vou deixá-la dentro de casa na sombra, porque já que o sol matou ela, né? E aí, se ela esteve aqui o quê? Só com calor. Vou aproveitar agora também que eu tirei as melancias do chão. Vou dar uma ajeitada aqui, deixar limpo como era antes, né? Porque eu fiquei um tempão sem mexer aqui, ficou bem abandonado. Com medo de matar as melancias, mas como elas começaram a sofrer por si só, eu sou uma péssima mãe de melancia, gente. Tô muito triste. E como não pode ficar mexendo, eu tô tentando não mexer, sabe? Ai, que é isso? Olha, isso daqui é um tipo de fungo. Meu Jesus, que é isso? Ah, então, sou uma péssima mãe. Vou ter que dar um jeito nisso. Me ajudem. Olha, gente, foi um desse aqui que eu encontrei na minha melancia, tá vendo? Não sei se vocês conseguem ver esse aqui, ó. Ai, vamos ver. Esse aqui é um pé de tomatinho, aqueles que eu plantei no vaso. Que deu super errado. Tava dando certo e começou a aparecer esses daqui. Aí começou a dar errado. Eu isolei eles pra ver como que funcionava. Eles não estão ali junto com as outras plantinhas. E agora eu tô desesperada porque eu achei um na minha melancia. Gente, me ajuda. Ai, eu dá de chorar. Ai. Mas eu vou continuar tentando. Se elas morrerem todas, eu planto de novo. Mas eu não queria que morresse. E eu vou tentar salvá-las, né? Vamos ver no que dá. Eu posto aqui pra vocês, tá bom? Ó, gente, eu coletei os amendoins, eu lavei eles. Porém, eu estou achando eles muito branco. Pra mim, eles não estão bons. Olha, cheio de terra na mão, não, nem repare. Só que eu deixei do jeito que foi feita as pesquisas. Que eu pesquisei, né? Pelo menos, né? Então, tô tentando. São 90 dias, né? Só que eu tô achando eles muito branquelas, as casquinhas deles, né? Ó. São 90 dias daí. Eu vou deixar ele secar. Coloquei ele aqui numa toalhinha pra tá puxando o excesso da água. Vou deixar eles bem sequinho. E depois eu vou abrir pra ver como que tá. E eu falo pra vocês se tá verde. Se não tava no ponto da colheita e eu coletei mesmo antes do ponto, mesmo seguindo a risca que foi me passado, né? Porque eu não só coletei, assim, vou lá coletar e pronto, né? Falaram as folhas começaram a ficar amareladas, deu 90 dias sem coletar. Tinha mais que 90 dias, então eu coletei. E as folhas, depois eu mostro pra vocês, tem já umas pintinhas, já estavam ficando amarelas. Então, gente, eu lavei os amendoins e eu cheirei a casca deles enquanto eles ali ainda estão molhados. A sensação que eu tenho é que não tá bom. Ele tá com cheiro de verde, de... Como assim verde? Quando vocês pegam feijão, não sei quem já coletou feijão, que aí você dá aquele cheiro, quando ele ainda tá verde, ele ainda tá crescendo, que ainda não tá no ponto, eu acho que é assim que ele tá. O cheiro dele tá aquele cheiro de... É que nem quando você vai cozinhar um feijão que fica meio que cru ainda. Aí você diz, tá um gosto cru assim. Não sei dizer, mas pelo cheiro. Eu ainda tô com medo.
Mas eu vou ver e aí eu vou falar direitinho para vocês. É que eu quero gravar tudo o que eu acho primeiro e depois pôr no vídeo para vocês.